E aí, seus temporal, mas que faz um som atemporal. Suave, moleque. Meu nome é Guilherme 13, madafaca, e vai começar um react boladão, trazendo aí Hungria Hip Hop, temporal, official music video. E vamos ver como é que vai estar essa pancada aí, mano. Salve, salve, Hungria. Maluco muito brabo aí, muito humilde também. Me recebeu aquele dia lá no camarim, lá junto com o Cauê, cê é louco. Sem palavras, mano. Satisfação total. E é isso mesmo. Vamos deixar alto para a sincronia primordial. Salve, Jimmy. Salve, Robert. 1, 2, 3 e... Bora. Best. Produções artísticas. E quando tem esse negócio aí, o clipe é sinistro, viu? Piano vem com... Parece aqueles caras que param no metrô e tocam um pianão, tá ligado? É impossível tentar esquecer aquelas tritas, o cheiro da merenda da escola. E a cada letra que nós canetou, até os professor ali achava foda. Uma aparência bem fragilizada, era nós de quebrada nesse sol da seis. E minha mãe tava desempregada, com a agenda lotada pra criar nós três. Os olhos caíam, uma chuva em pleno verão. Em casa faltava até água e chovia unção. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Esse flow ficou foda também, mano. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Acho que a dificuldade ninguém escolhe passar, entendeu? A tempestade que vai passar ninguém sabe. E aqui foi tanta tempestade que a gente aprendeu a dançar na chuva, meu irmão. Água de maçã me lembra gosto de choro. É salgada, mas ensina mais que professor. E dinheiro nenhum no mundo paga água derramada pelos olhos onde só a alma já nadou. Eu naveguei na tempestade, nós é lenha de verdade. O fogo que Deus acendeu, a chuva não apagou. Não comecei a sonhar brincando, eu comecei a sonhar chorando. Com a comida quase pronta e o gás acabou. Pensei se a fé for do tamanho de um grão de mostarda. Troco montanhas de lugares no apontar do dedo. E quando eu descobri a força de cada detalhe, seria covardia minha não ensinar o segredo. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Bronzada também, realização, mano. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Quem acreditou que abraçou a causa e foi sujeito homem. Não abandono. Hoje bebe o que nós bebe, come o que nós come. E quem me guardou na memória comemora que eu sinto que é nossa hora. Em qualquer noite aleatória onde a Saveiro fez história. Só contando as precatórias, mandando as dedicatórias. E um frasco do perfume com o cheiro da vitória. A divisão vai ser igual, não posso fazer feio. Se eu tenho um, acredita, então nós dois tem meio. Qual é a graça do sorriso egoísta que não deu casa pra mãe, mas só desce champanhe na pista, ai ai. Dos olhos caiu uma chuva em pleno verão. Em casa faltava até água e chovia unção. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Vendaval de sonho e realização. Maior que o temporal é a fé que habita em mim. Só vai sentar na mesa quem rachou o pão. Nossa, chave, hein, mano. Cê é louco, mano.
Ó, o Hungriazinha aí, ó. Hungriazinho. Já vou! Mãe, tô indo falar com os moleques. Gustavo, só não sai da frente da casa. Já, já, vamos levar as coisas, hein? Vai, Gustavo. E aí, cadê? Tá aqui, mano. Tá preparado? Preparado pra quê? Vou tomar o azul. É você. Tá, caralho. Continua aí, mano. Entregou uma garrafa ali meio misteriosa, não viu como é que era. O que que era essa garrafa aí? Vou falar já pra você que entendeu esse contexto aí. Deixa aí nos comentários aí pra gente já saber o que que tá acontecendo. Sou muito foda, com muito sentimento aí do Hungria, mano. Cê é louco. E eu, foi o que eu falei também, mano. Quando tem esse Best Produções aí, mano, aquele bagulho, ele já me remete já falando, caramba, mano, vai ter um clipe insano aí, mano. Porque os clipes do Hungria sempre teve esse bagulho aí do Best aí, o bagulho é sinistro. Absurdo, mano, muito foda. A questão vocal também do Hungria, mano, ele faz o refrão cantado assim, ó, e com um flow, mano, meio que... Mano, eu não sei muito bem explicar. É maior que um temporal, a fé que habita em mim, tá ligado? Tipo, isso eu não sei muito bem fazer, mas ele é meio que... Tem um swing, assim, é um tipo de flow, mano, específico, que eu achei muito louco, mano. Não sei se ele dá uma atrasada, não sei muito bem como falar, mano, mas ele... Mas a fé que habita em mim, tá ligado, mano? Ficou muito chave esse refrão aí, mano. A questão vocal também dos outros versos, tá ligado, mano? Vixe, absurdo o que ele conta. Também tem uma questão muito das rimas internas ali, mano. A gente vai dar uma passadinha, mano. Vou te dar um salve ali, vou mostrar pra vocês o que eu tô pensando, mano. Muito, muito chave. Cê é doido, meu filho. Hungria é um monstro, pai. Primeiro que esse som, ele já começa ali no piano, né, mano? Então já é uma parada mais sentimental, assim, entendeu, mano? É um bagulho já mais... pra ideia, pra uma reflexão ali, que é o clima mesmo desse som, tá ligado? Eu não sei se essas notas, pelo ouvido assim, eu acho que elas são as notas talvez um pouco mais pra baixo assim, não sei se é algo pro dó, pro ré, pro mi, uma parada mais ou menos assim, porque não é tipo tão alegre assim, tá ligado? É um bagulho já mais, mais tranquilo ali, então... É mais pra baixo mesmo, tá entendendo? Mais ou menos nesse sentido aí, só pra você saber, mano, pra você pá, porque eu também não sou um especialista, nossa, essa nota aí eu já sei reconhecer lá de ouvido, não sei, mas pela classe dela ali, como ela soa, dá pra imaginar já como que é, essa é a visão, certo, meu irmão? Se liga nessas rimas internas aqui que eu tava comentando com vocês, ó. É impossível tentar esquecer aquelas treitas, o cheiro da merenda da escola. Cada letra que nós canetou, até os professor ali achava foda. Cê é doido, tipo assim, até as letras que nós canetou, até os professor ali achava foda. Então tem essa rima interna aí que ficou, mano, um absurdo, muito chave. Cê é louco, mano, a construção, todo o clima, tá ligado, mano? A música te oferece uma atmosfera ali, tá ligado? E o Hungria, mano, sabe muito bem como levar o som dele, mano. Eu não sei muito bem também explicar, só sei sentir, parceira. Muito chave, parabéns, Hungria, você é monstro, moleque. O Hungria também mandou aqui, mano, uma sequência de rimas assim, ó, que ficou muito sinistro. Pega a visão, ó. Hoje bebe o que nós bebe, come o que nós come. E quem me guardou na memória, comemora que eu sinto que é nossa hora. Qualquer noite aleatória, fez história. Só contando as precatórias, dedicatória. E um frasco de perfume com o cheiro da vitória. Cê é doido, mano. Muito chave essa, todas essas rimas internas, assim, com mora, dedicatória, precatória, história, memória. Muito foda, mano. Cabuloso! E o som termina ali, mano, com a historinha ali, né, do Gustavo saindo de casa e a mãe já logo falando... Meu filho, não saia do portão da nossa casa. Aí os moleques entregou pra ele uma garrafa ali, pá. Mais misterioso ali, falando que ele vai tomar um salve, não sei o que lá e pá. E aí, vamos ver o que vai acontecer nos próximos aí. Certo, meu irmão?
Satisfação total, trampo monstro aí do Hungria. E é isso, rapaziada. Tamo junto e fica esse convite bolado aí pra você ir dar aquele confere, aquele fortalece lá no som do Hungria Hip Hop Temporal, certo? Official Music Video. Tá diretamente lá no canal dele mesmo. E é isso. Essas são as minhas considerações. E se você curtiu tudo isso que aconteceu aqui, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho aí pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece, meu filho. E vamos pra cima, que em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, moleque doido. É nóis.